Bullseye. E aí galera, beleza? Olha, essa aqui é o vídeo parte 2. Eu vou mostrar pra vocês como realmente funciona o Robocop. Porque o bom do Robocop é o que? Você tem uns drives desse tamanho na frente dos médios. Quer dizer que o médio vai tocar? Não vai perder 50%, também não é assim. Mas empata um pouco a via do médio grave, entendeu? Aí você abrindo ali, levantando, você vai ter um médio grave mais presente, porque não vai ter nada na frente do médio grave. É uma questão de lógica, entendeu? Vai ganhar uns dB a mais aí na parte do médio, em geral, de drives, médio graves, vai ficar bacana mesmo. Eu vou mostrar pra vocês como realmente funciona, como no meu som, como é que eu fiz um jeito que você dá pra botar pra frente, pra trás, fica bacana mesmo. E tem umas filmagens que eu fiz ontem, que eu vou mostrar pra vocês. Tô aqui dirigindo, tá um negócio danado, meu irmão tá segurando aqui, viu galera, ó. Aí, umas filmagens que eu fiz ontem, instalando. E nessas filmagens, vou mostrar pra vocês como um jeitinho pra vocês entenderem como é que funciona, entendeu? Mas hoje eu vou mostrar na prática como é que ficou, beleza? Tô indo pra casa do velho, meu pai aqui no interior. E enquanto isso, vou botar uma musiquinha aqui e a gente vai seguindo, valeu? Se liga aí galera, como é a ideia disso aqui, olha bem. Vai pra frente. Eita, com a mão é foda, mas vamos lá, porque eu acabei de pintar, né? Tô com medo pra... ficou brilhosa, né? Vamos lá. A corneteira vai pra frente, vai pra trás e vai pra frente. Aí fica aqui e sobe, bacana, né? Tá funcionando agora. Agora só falta ligar. Eu vou ligar esse com esse com esse com a caixa e esse com o médio. Aí arrudeu do médio e com aquele. Tudo com adaptador. Vou montar o LED agora. Tô com os adaptadores ali. Trabalha a pé. E aí galera que assiste o meu canal, olha aí. Desculpa aí a bagunça, daqui a pouco eu vou arrumar pra vocês vão ver como é que ficou. Vendo aí? Tô instalando aqui o LED, meu irmão, vou te falar. O negócio do cão. Ó, pronto. Esse cabo aqui, tá vendo esse cabo aqui? Eu fiz o seguinte. O médio aqui, liguei nesse conjunto aqui. Com esse cabozinho sem vergonha aqui, liguei aqui. Aí o que acontece? O resultado é esse aqui. Deixa eu ver. O resultado é esse aqui, ó. Tudo funcionando direitinho. Bom, o verde. Verde, ó. O verde bem bonito. O vermelho. É vermelho, galera. É porque no vídeo tá parecendo rosa, mas olha bem, é vermelho. Por causa do com flash aqui, tá vendo? Flash não, o LEDzinho aqui do celular. Branco. E as outras cores. Todas as outras cores. Vendo aí? Então, vou arrumar aqui e vou mostrar pra vocês. Dessa aqui. Já estou te amando, eu quero só você. Tá ficando complicado demais, não dá pra esconder. Vou passar a botar a verdade, já estou te amando, eu quero só. E aí galera, ó, é o seguinte, vem cá, filma aqui essa parte aqui.
Olha o sistema como vocês têm que fazer. Filma aqui, tem os rasgos aqui. Tá vendo aqui o rasgo e o negócio vem aqui. Aí levanta. Não é muito fácil de fazer. Não é muito, porque é por causa do peso dos drivers. Você vem aqui, ó. Ó. Puxou, viu? Puxou pra frente. E agora levantou, tá vendo? O sistema é esse. Ele vai pra frente e vai pra trás. Aqui tá guardado. O que você vai fazer? Vem pro lado de cá. Pro lado de cá. Você vai fazer. Levanta aqui e puxa pra frente. Ok? E levanta. Viu aí? Agora deixa eu pegar aqui o celular. Ui. Se acabou de... Vou achar aqui. É o seguinte. O som fica bem mais limpo. Muito limpo, entendeu? Aí, ó. E fora a estética, né, cara? Dá uma aparência de som mais profissional e tal. Bacana, né? Então é isso aí. Vou botar umas músicas aqui, vocês vão ver. Entre nós dois os... Alô, sapão no pão, louco, louco. Ela querida, ela para, rebola, ela trava, ela abre, ela fecha a boca. E ela para. Eu tô lançando mais uma pra todas as novinhas. Tô lançando mais uma pra todas as novinhas. Eu tô lançando mais uma pra todas as novinhas. Tô lançando mais uma pra todas as novinhas. Pronto, galera. Voltando aqui no som. Que eu faltei botar algumas coisas, fazer algumas coisas no som. Então, o que eu fiz agora? Botei o LED clip aqui. LED clip não, galera. O voltímetro aqui. O LED clip aqui. Que também não serve muito pra muita coisa, por conta que eu uso limiter no processador, entendeu? Então é isso aí, galera. Olha aí, ó, como é que ficou. Vou mostrar pra vocês as cores do LED aqui agora. Deixa eu ver, tá aqui no bolso. Tá funcionando todas as cores. Azul, ó. Verde, ó. Vendo aí, galera? E é bem forte esse LED, cara. Olha pra aí, ó. Bem forte também. Tá de dia, ó. Eu gosto muito desse LED porque ele é forte, forte, forte. Tem uns amigos meus que usam digital, mas não é forte não. Não sei porquê, cara. Olha aí, ó. Amarelo. Aí tem várias outras funções ó, esse aqui é o estrobo, que passa bem devagarzinho as cores. E esse aqui passa as cores, todas as cores misturadas, entendeu? Aí é bacana, né, isso? As cores primárias, as principais cores, sabe? Sem mistura. A de cima dá uma misturada aqui, ó. Olha essa aqui, ó. Dá uma misturada, tá vendo? Várias cores isso aí, tá vendo? E outra, o que eu fiz também? O pessoal falou sobre esses cabos aqui para esconder. Tem como esconder sim, galera. Eu vim por trás, entendeu? Aí faço as fuleiragens dele aqui atrás dos drivers, entendeu? Ou eu puxo ele por trás e faço aqui escondidinho.
Mas bicho, é um trabalho a pôr, já tava assim, sabe? Eu vou mexer não, já botei os adaptadores aí, ó. Porque quando desmontar o som é só puxar os adaptadores, não precisa ressodar, nada mais não, entendeu? Aí, ó. Isso aqui ainda falta cobrir, entendeu? Que eu acabei de terminar isso aqui agora. Sabe? Isso eu tô mostrando pra vocês como é que ficou. Tá vendo aí? Então, galera, deixa eu botar aqui no pause. Sim, galera, ó, vou deixar na descrição do vídeo o canal do Burra Verde. Pra você seguir lá, é bacana o canal dele, entendeu? Bem parecido com o meu. E eu não tive ainda a oportunidade de testar mesmo no volume bom o projeto, entendeu? Mas quando eu tiver a oportunidade eu faço um vídeo bacana e mostro pra vocês aí no cacete mesmo. Eu fui na casa do meu pai, não passei do volume 30. Eu mostrou no volume 30 que começa a ficar bom, entendeu? Mas na próxima a gente dá um grauzinho aí. Agora com o médio ficou bem presente, ficou, viu? Ó, não deixe de se inscrever no canal, avaliar o vídeo. Tem um sininho aí no lado do negócio de se inscrever. Aí vocês acionam o sininho, entendeu? E vocês vão receber notificação, tá bom? Valeu aí, abraço aí, galera. Qualquer coisa, comente aí nos comentários. E deixe suas dúvidas aí que eu vou fazer um vídeo de Isaac responde as dúvidas dos inscritos. Não esqueça de deixar suas dúvidas aí, que eu vou deixar fazer um vídeo pra gente trocar ideia, ok? Valeu, tamo junto.